Oi, tchutchucos! Oi, tchutchucas! Olha quem está aqui de novo, eu, palhaço tchutchuco! Que legal, gente! Deixa eu fazer uma pergunta para você. Você tem um amigo que você considera o seu melhor amigo? Ah, isso é muito bacana! A gente às vezes tem alguns melhores amigos, isso também é muito legal. Aquela pessoa com quem a gente possa trocar uma confidência, falar um segredo. E claro, se ele for realmente um amigo, ele vai guardar o segredo e nunca vai dizer para ninguém. Isso é o mais bacana, é o mais mágico de termos amizade. Hoje eu separei para vocês uma animação de melhores amigos. Só que é uma amizade um tanto quanto diferente, para que os nossos horizontes se ampliem, se amplifiquem, no sentido de que podemos ter amigos diferentes. Eu aqui em casa tenho um melhor amigo, que é o meu Auau, é o Luke, é o meu cachorrinho. Então na animação de hoje é um pouco semelhante, porque essa criança da animação tem um melhor amigo diferente. Assista aí para vocês verem. Thank you.
bonitinho, gente. Que legal essa amizade também, fantástica. E eu espero de coração que você tenha muitos e muitos e muitos melhores amigos e amigos verdadeiros em sua vida. Então, se você gostou desse vídeo, deixe um curtir. Se inscreva no canal para ser um tchutchuco e uma tchutchuca oficial de carteirinha aqui do nosso canal. E também ative o sininho das notificações. Sempre que eu postar um vídeo novo, você já fica sabendo. Muito, muito, muito obrigado pela sua presença, pelo seu carinho. Um grande beijo, um forte abraço. Fique com Deus, fique em paz e a gente se vê daqui a pouquinho no próximo vídeo. Espera aí, até já!